foi. Agora vai, né? Porque tá uma porcaria essa PSN hoje. You meet a female warrior monk who was injured in the battle against the demons. A ritual to summon the... Which path will you take? Segundo passo. Nossa. É, meu nível deve estar 27, eu acho. To prevent the resurrection of the Demon King, you decide to stop the threat at the source by crushing the ritual. The demon realm's breaching of the human realm is causing an earthquake, and the ruins are crumbling. Não deu. Foi. Ah, petrified. Ah, os cãezinhos. Nossa senhora. Caraca, meu. Agora tá difícil aqui, hein? Ai, caraca. Tá de sacanagem esse negócio de plataforma aqui. Deixa eu ver se eu tenho vida. Tenho vida. Tem que ser rápido, passar rápido ali. Isso aqui, fala, Mikael, beleza, meu amigo? Então, tô quase zerando isso aqui, cara. Acho que não falta muito. The magic circle you discovered is most likely being used as part of the ritual. Deixa eu ver que runa que presta para abrir ali. Não abriu nada. Abriu? Não, não abriu. Abriu. Tinha uma tentativa e erro, né? Vamos ver o que tem aqui. Que isso, cara? Vai... Ah, tá. Não, cuidado pra não pegar fogo ali. Outra runa aqui, né? Ah, caralho. Era armadilha também. Tem um bandido aqui. Deixa eu ver o que, que é isso aqui. É, tô ligado, né? O... Ah, tá. O Princess Crown do Saturno, né? É o primeiro aí, digamos assim, dessa série de jogos aí, né? Crown. Odin Sphere eu já também já zerei. É um jogaço, cara. Eu zerei numa versão do PlayStation 2.
Eu ainda quero jogar a versão que fizeram, né? A Life Riser, né? Eu queria ver essa. Mas o Princess Crown só tem japonês, né? Infelizmente. E só tem, se eu não me engano, pra PSP e Saturn, né? Não, se eu não me engano, Michael. Acho que é isso, né? You accidentally touched the magic circle and have been transported to the demon realm. O DSP, cara, é um jogo difícil pra caramba, né? Eu sofri pra zerar aquele jogo, hein? É isso aí, está todo no PSP. Mas ele era o quê? Era mais beaten up assim ou era mais RPG o Dragon o Princess Crown? Realmente eu não joguei. Você seguia mais ou menos esse esquema aqui? Ou mais o esquema do DSP, né? Talvez. Esse aqui, apesar de ser dizer que é um RPG beat'em up, né, ele é mais beat'em up que RPG. Tem lá seus elementos. Digamos que esse aqui é mais um Diablo, né? Ele tem aquela característica de você ficar indo em dungeon, fazendo missões, ir pra vila, usar os itens, fazer side quest. Não tem muito. Os personagens não, sabe, não tem aquela. São pessoas meio genéricos, né? Como de um. Um RPG mais de dungeon. É o demônio aí. Satanás, meu Deus do céu. Não mexer Satanás aqui não. Eu tô dando dano, tô nem dando dano nele, cara. Ué? Já era? O demônio? Ah, venci o Satanás, não sei como. Ah, pode crer. Batalha parece mais jogo de luta, então, né? Mas. É. Esse aqui é um beat up, né? Esse aqui é a mistura de Golden Axe com Shadow of Mystara, né? Um pouco mais de RPG. Esse jogo tem promoção aí, ô Mikael. Acho que tá R$29,90 lá na PSN. Pra quem não liga pra mídia física, né? Até vale a pena. Deixa eu ver o que é isso aqui. Recato. No demônio? Nem vi, cara. Nem prestei atenção. Poxa, é tão fácil, velho. Só tava me ferrando esse jogo direto aqui. Tem alguns chefes. Que eu nem sei, não sei nada. Ah, tá. Não vai tipo um beat'em up assim com vários inimigos na tela, né? Entendi. Cara, tem um jogo que é uma mistura de RPG com jogo de luta pra Sega CD. Não sei se você conhece. É o Revengers of Vengeance. É bem curioso, né? Sabe, não é assim tão bem feita a parte de luta dele, mas acho interessante. Acho que até que tem um outro nome no Japão, né? Agora eu não lembro qual é o nome japonês do Revengers of Vengeance. Quase ninguém fala, né? Pelo menos nem tá procurando aí no Mercado Livre pra ver se tinha, né? Não tem nada. Achei um Luzi lá, mas completo, né? Apesar que nem deve ser um jogo tão caro, né? Porque ninguém procura. Caro do Sega CD é aquele cobra lá, né? O Space Adventure, né? Puta que pariu. Lógico, tem outros caros, mas esse Space Adventure, além de ser caro,
Eu nunca nem vi pra vender. Cara, caro mesmo, segue CD que eu queria ter o Pop Full Mail. É um jogo que eu acho bacana. Tenho vontade de ter. Mas, pelo visto, não vou ter não. Tenho que me contentar já com o meu Lunar que eu tenho, né? O Silver Star tá bom. Fazer aqui. O Fantasy é um jogo de luta, né? É, cara, eu sou um pouco, eu sou assim, bastante fã da Falcon, né? Então é um jogo aí que desde a época eu tive interesse, mas não se achava no Brasil esse jogo. Eu lembro que quando minha mãe viajou para Nova York, né? Foi fazer compra, a gente tinha uma loja, foi fazer compra de coisas para vender nessa loja. E aí, jogo não tem pause. É, eu pedia uma lista de jogos, nessa lista tinha o Pop Full Mail, né? E tinha outros jogos também. Aí ela conseguiu trazer dois da lista, né? No caso ela trouxe Final Fantasy 3, que é o 6, né? E o Demon's Crash. Eu fiquei feliz, velho. Não achou o Pop Full Mail nem nenhum Lunar, mas porra. Demon's Crash e Final Fantasy 6. Tá ótimo. Ah, agora o chefão. É o Arquidemon. Sei lá, cara, acho que o jogo tá fácil, né? Eu tava me ferrando antes. Mas eu tô com os aliados aqui estão em nível alto, né? Olha lá, cara, o bicho não tá dando nem pro gato. Toma. Vou pegar a pedra aqui. Nossa senhora. Nossa, eu fui me curar. Na puta que eu pariu aqui, peraí. O ruim desse jogo aqui é que você demora pra curar, entendeu? Igual no Odin Spear. Você come um negócio e o inimigo te regaça. Mas esse jogo aqui é bem mais fácil que o Odin Spear. Aí, ó. Beleza. Ah, tá! O nome dele é Battle Fantasy na versão japonesa? Pode crer. O Snatcher também, porra, eu jogaço, né, cara? Eu zerei a versão do DLX, ó. Não a versão de vento, a versão RPG. Porra, jogo foda. Mas, não sabia que era Battle Fantasy o nome do Revengers of Indies. Porque tem um jogo recente, de luta, de estilo anime, chamado Battle Fantasy, se eu não me engano. Acho que tem, né? Eu lembro de ter visto algo parecido. O Fantasy Battle, sei lá. Ah, pode querer. Vamos pra vila, vai. Pai, esse jogo. Ah, é essa. Ah, entendi, porra. Ah, agora que eu tô entendendo a parada. Entendi. Ah, tem 5? E só saíram nos Estados Unidos esse primeiro e esse quinto agora? O resto. Acho que nem deve ter versão, né? Ou tem? Versão americana. You obtained the blue talisman. Mas esse Battle Fantasy atual aí, ele tem elementos de RPG? Acho que tem pra PS Vita, né, cara? Uma vez eu tava na loja e eu vi esse jogo vendendo. Bacana, vou ver se eu acho isso aí barato. Se eu acho ele barato em algum lugar. Né? Agora eu fiquei curioso. Eu queria ter esse Revengers of Vengeance pra jogar. No Sega CD, né? Mas é difícil de achar.
Take all spoils. You need one more talisman. Olha só o Mikael aqui me fazendo companhia aqui nessa live quarentenada aqui. Nem minha namorada apareceu ainda. Ela sempre aparece, né? Valeu pela presença aí, meu amigo. Ah, deixa eu ver o que eu peguei aqui. Ah, mas também, porra, você já vale mais, vale muita gente, cara. Pelo menos é um papo maneiro, assim. Sabe? What would you like? Cadê aqui? É isso mesmo, cara, é a verdade. Eu gosto de falar assim com gente que. Sei lá, que. Não tá sempre na mesma, sabe? Sempre quer procurar algo novo, isso eu acho bacana, sabe? De canais aí que tem só falando de Super Mario, de Sonic, de Streets of Rage, sem querer, lógico, desmereceu Streets of Rage novo que vai ser lançado, né? Mas é um pouco mais do mesmo, né? Então, trocando ideia assim com pessoas que tentam ver algo diferente, né? Mesmo que seja pouco popular, isso eu já acho louvável. Por isso que aqui quase, né, o Mikael, você dificilmente você vai ver eu jogando aqui, eu, sei lá. Posso até jogar algum jogo mais popular, claro. Mas qual canal aí que você conhece que já zerou Brandish? Você lembra, né? Você tava lá no fim, o dia que eu zerei Brandish. Você e o Sérgio Churrasqueiro lá, aquele maldito, do Jorge. Então, isso que eu acho bacana. Ai, caralho, deixa eu ver aqui o que eu tenho que fazer. Sabe, são... meu canal é lógico, né? Isso aí não chama público, né? Mas a gente quer se divertir, isso que vale a pena. Deixa eu ver o que eu peguei de novo aqui. E no grupo lá, Schumanos BR, você nem tá mais lá, né? Ou você ainda tá por lá? Faz tempo, eu tô precisando fazer umas competições lá também. Faz um tempinho que eu já não faço nada. Schumanos BR, Schumanos Bullet Hell, pô. Schumanos Bullet Hell. Ah, deixa eu ver. Cara, eu não gosto dessas armas que o mínimo é muito baixo. Eu prefiro as armas que tanto o mínimo e o máximo. Então acho que eu vou vender. Eu gosto daquelas que o mínimo é maior do que o meu mínimo, sabe? Vamos ver o que tem de luva boa aqui. Ah, luvas são boas. Acho que vou ficar com essa de baixo aqui. Ah, pode crer. É, eu também, cara, é foda. Eu queria jogar mais, sim. Mas ultimamente eu não joguei nada, porque eu tava jogando Persona 5 pra fazer análise aí, pra comunidade Mega Drive, análise escrita, né? É outra coisa que não dá visualização nenhuma, análise escrita, cara. Hoje em dia é muito difícil. Se fosse em vídeo, até ia, mas escrita é complicado. E, mas eu gostei, sabe? O jogo é bacana. Foi a SEGA que deu pra gente, né? Da comunidade Mega Drive. Então, perdi 135 horas de jogo, né? Perdi. Joguei 135 horas. Mas a análise saiu, pelo menos. E não deu pra fazer quase nada. Só joguei isso no último mês. Ver o que eu vou vender aqui. Não quero nada disso aqui, não. Ah, isso aqui também não vale nada. Isso aqui também não... Não é comigo, não. Vai embora. Ah, isso aqui já dá pra vender. Agora vamos reparar. Até isso tem diabo, né? Negócio de reparar item, né? É, não. A Praise não. A Praise é pra descobrir. Vamos reparar.
É, não, porque, porra, cada semana tem um jogo, né? Então, até você ficar bom no jogo, já acabou, né? Porque às vezes eu demoro um mês, sabe, pra ficar bom no jogo. Aí uma semana às vezes é pouco, não dá tempo de jogar tanto pra ficar bom no jogo, né? Literalmente. Deixa eu ver se tem alguma missão nova aqui. Tipo, um deadline da vida aí, cara. Acho que até teve. Não sei se teve, não lembro se teve competição lá. Só sei que eu demorei um mês pra ficar bom naquilo, pra fazer um CC. Ou por exemplo, o Max. O Max só foi conseguir fazer um CC depois que acabou o tempo da jogatina, né? Max de fliperama. You have a request. Quest nova. Fazer algumas quests aí. Não vou fazer quest ainda não. Fala, Mestre Roney, beleza, cara? Seja bem-vindo aí. Mas tem alguma. Ah, só tem um ponto, cara. Não sei se eu vou usar. Vou guardar para juntar um pouco mais pontos de habilidade para dar uma upada depois. Cara, acho que dá pra ir até pra enfrentar o dragão agora, hein? Deixa eu só colocar meus aliados ali. Nossa, essa live que eu tô fazendo tava caindo toda hora. Deixa eu ressuscitar alguém. Às vezes tem gente boa pra ressuscitar ali. Essa live que eu tô fazendo tava caindo toda hora. Aí, não sei se eu criei várias lives, né? Apareceu muita live aí de opção? Opa, nível 29 Allow. é. Beleza, nível 28 também. Vamos lá ressuscitar. Isso aqui são ressuscitando os aliados que a gente encontra, né? Esses daqui eu vou. Não, isso é essa. Vou enterrar. May they rest in peace. Ah, que bom. Então quer dizer que essa May they tentativa rest de in peace. continuar na live não criou várias May they lives, né? Tá rest bom, então. in peace. Menos mal, porque, porra, odeio quando começa a criar um monte de live. Ah, vamos pegar os aliados. Bom, ela que tá no nível 34, né? Nível 29 e nível 28. Fechou. Vamos lá para o último talismã. Quem sabe eu zero agora, vai. Ou daqui a pouco. Olha lá. Eles são os talismãs. Só falta aquele ali que é do. Que era para eu estar no nível 30, na verdade. Eu vou nele. Vamos tentar. These are the ruins of the ancient capital city. It was destroyed following an invasion from the northern empire. Now it is a dangerous place. Tigres dentes de sabre, né? Dragons and wyverns. Deixa eu montar aqui um tigre. Ah, morreram já. Pera aí. Ei, caralho. Acho que tô jogando online aí, hein? Não, tô não. Aumentou meu ataque, isso aí. Isso aqui? Nada. Nada. E nada. Agora foi.
Isso é vida, se não me engano, é vida. It's my turn. Done. Beleza, vambora. Tommit is surprised by the sudden nature of your visit. The Red Dragons Ladrão. Nest in the ruins, sleeping amongst mountains of treasure. Which path will you take? Isso, vamos seguir o caminho do dragão, né? Yes. The area reeks of sulfur, and earth-shaking snoring reverberates throughout. When you're ready, vamos ver aqui quanto se tem alguma mensagem nova que a gente trava. Ih, caceta. É, travou o chat da tela, Ronei, agora que eu vi. Que eu olhei no celular aqui. Foi mal. É uma merda, cara, esse aplicativo do PlayStation. Dá raiva danada isso, cara. Agora tem que ficar olhando no celular o que a galera tá falando. Deixa eu ver aqui. Opa, grana. É, tudo bem, vou ver no celular aqui. Caso eu não responder, sabe? Foi mal. Uma hora eu respondo. Oh, yes. Voilà. Cara, eu não sei se é só comigo, mas porra, quase sempre acontece isso. Ih, já tá no chefe. Dá pra chegar de boa nele? Ele não vai me ver, não? Acho que deu, hein? Vamos pegar o dinheiro dele aqui. It's my turn. Vou nem encostar no dragão. Simple. Abre o outro. I got it. Oh, yeah. Essa porta aqui. Cara, abre a porta, rapaz! Ah, pode crer. Ah, eu também, sei lá, também não tava sabendo, não. A gente confunde, às vezes é o mesmo nome, né? Ih, caralho, será que dá pra passar sem enfrentar o inimigo? Deixa ele dormindo aí? Vamos ver, né? Melhor. E vou matar o coitado. Ah, mas aqui tá. Ah, aqui tem que enfrentar ele, eu acho. Como é que é esse escudo? Vai. The dragon is waiting to unleash its fiery breath. Isso, tem que usar. Caralho! Automático? Olha, defesa automática. Nossa, matou todo mundo. Vambora. Ei, caralho, cadê meu escudo? Tá ali pra trás, merda. Vou pegar outro aqui. Pô, ele me comeu aqui. The dragon is waiting to unleash its fiery breath. Ready your shields. É só ficar atrás do escudo aqui, não tem problema. Isso. Pô, eu não sei como é que eu não tô tomando dano. Ah, cara, eu não tomei nada de dano. Vamos lá. Isso aqui dá dano pra cacete.
Não dá tanto dano assim também não, né? The dragon is waiting to unleash its fiery breath. Ready your shields. Vamos lá. Ei, caralho. Cara, eu não sei como é que eu não tô tomando dano, meu. Alguém entendeu por que eu não tô tomando dano? Tomar, mas não dá pra ver o chat agora também. Tá, eu não tenho pause nela. Né? Agora eu tomei dano. Ah, beleza. Opa, vamos lá. Ready your shields. Vamos. Agora sim, eu tô ferrando. Ué? The stone bridge looks as if it could collapse at any moment. Aqui eu pariu. Maybe you could push the dragon down the cliff. Nossa, nem consigo me curar ali, caceta. Ah, pra deixar ele. Ah. Pra derrubar ele, né? Entendi. Puta que eu pariu. Beleza. Morri, mas ele foi também. É isso mesmo que tinha que fazer. Ah, foi fácil, né? Vamos ver se essa barrigada dele é sinistra, não? É, no último hit, né? Fazer o quê? Não tem problema, não. Porque se você... Acho que, se eu não me engano, se eu perder todas as fichas ali, né? Que são 3 vidas, no caso, que eu tinha. Ou 2. Eu não ganho o talismã. Mas como só perdi uma, então acho que beleza. Ah, vamos continuar pra vila. Cadê o talismã? Pô, não peguei o talismã, caceta. É, não consegui o talismã, não. Olha isso, meu. Não peguei o talismã, rapaz. Tá de sacanagem. Acho que vou ter que voltar lá de novo. Porque alguma coisa eu fiz errado. Welcome to my shop. Não passei de nível, não peguei o talismã. Bonito. Vamos ver o que eu peguei de item agora. Nada que me interessa. Vamos ver se esse manto é bom. Também não presta, vou vender tudo. Pô, nem pra passar de nível eu não passei. Welcome to my shop. What would you like? Eu só arranjei item vagabundo, cara. Eu vou. Vou tentar enfrentar ele lá na. Antes dele, sabe? Quando ele tá lá com os itens lá. Ou talvez devesse continuar lá, não sei. Vamos tentar de novo. Deixa eu colocar os meus aliados aqui, né? Que me ajudaram tanto. Barrigada aqui, ó. Isso. Yoshi. All right.
Vamos comentar do povo. Meu Deus. Podem ir falando aí, gente, sabe? Eu tô lendo aqui. Isso, vou ser preso aqui. Bastard. Eu falei, eu coloquei pra todo mundo falar em japonês, estão falando em inglês? Vamos lá tentar de novo, né? Red Dragon. Ah, vamos lá. Acho que eu tenho que morrer e matar ele antes dele cair. É rapidinho, né? Vai nele agora, né? É um lugar perigoso, dragões e wyverns. Eu só não entendi que eu não tava tomando dano dele, né? No início. Ele tá pegando defesa, sei lá. Vamos logo agora. Bora. Agora já é o chefe. Tomet is surprised by the sudden nature of your visit, but relaxes. He demands coin in exchange for his help. Entendi. É a batalha um contra um, né? The Red Dragon, which path will you take? Vamos enfrentar o Red Dragon de novo, só que quando ele tá dormindo, eu vou acordar ele. The area reeks of sulfur, and earth-shaking snoring reverberates throughout. Acho que isso aqui deve ser alguma coisa. When you're ready, move forth. The Red Dragon is nigh. Oh, I can do that. Beleza. Ah, tá. É isso aí que eu, essa magia ali que me ajudou. Entendi. Entendeu? Tô sob magia, por isso que eu não tava tomando dano naquela hora. Então vamos aproveitar isso. Vamos jogar o cara ele. The Red Dragon has awoken from its slumber. Isso aqui que parece? O último chefe do... O Mikael sabe, né? O último chefe do... Ai, caralho! O King of Dragons. Não é não, Mikael? King of Dragons puro. Acho que até mesmo no Dungeons & Dragons, Shadow Mystery, o Talos, não tem também um dragão vermelho assim. Isso. Só que eu tô dando dano pra cacete mesmo. Eu já tô tomando dano aqui. Vou comer alguma coisa aqui pra me curar. Isso. Ei, caralho, pisona, pisada. Atira bastante essa pedrada, hein? Vamos lá. Toma a pedrada, rapaz. Nossa, tô me ferrando. Vamos me curar aqui. Muito lenta essa cura, cara. Olha lá.
Olha lá, cara, eu me curo, o bicho pega e arrebenta. Nossa senhora. Ah, tá, mão de fogo, isso que eu queria. Esqueci de usar. Agora eu tô com a... Toma. Ixi, perdi uma vida, beleza. Vai morrer aqui esse dragão. Nossa, errei a pedrada. Porra, ele só pula lá que eu vou dar a pedrada, cara. Errei a pedrada. Ah. Será que ainda tô com a Burning Rangers, né? Burning Hands. De novo. Não tem mais ninguém, né? Morreu todo mundo. Só ir na barrigada mesmo, tá bom. Nossa senhora. Mais uma vidazinha, mas beleza. Tá morrendo. Acabou. Ótimo. Porque se a gente perder continue ali, perde dinheiro, sabia? Isso que é foda. King of Dragons, totalmente. Valeu, Rony. Your name will command respect for all time. Aí, agora sim. New title proudly, Dragon Slayer. Agora eu sou Dragon Slayer. Deve ter ganhado um negócio agora, hein? Deixa eu continuar a aventura. Você vai para a próxima fase? At sundown, you and your party gather around the campfire. Tem um negócio de comida aí. Eat well, for you will need to be prepared for the day ahead. Vamos comer escorpião. Ah, caranguejo? O que é isso? Sei lá o que é isso. Vamos jogar ali. A carninha. Tinha negócio de cozinhar também no Odin Sphere, né, o Mikael? Vamos cozinhar. Deixa eu ver como é que cozinha esse negócio. Nem sei como é que funciona esse negócio de cozinhar aqui, hein? Pegando fogo, bicho. Nossa, esse escorpião tá parecendo uma lagosta ali. É, se come lagosta, né? Por que não come escorpião? Clique, remova. Quer ver, no move the food on your plate. Eu não entendi, cara. Vou colocar mais coisa aí. Click the remove icon on the right. Tá, isso aí tira, né? Cara, não tô entendendo nada aqui. After your meal, you lay down to rest. Another dangerous mission awaits you tomorrow. Fala, dinossauro, beleza, cara? Realmente, o Odin Sphere,
Ele é um jogo demasiadamente grande, sabe? Pra ser um jogo mais de ação. Acho que, tipo assim, são 6 personagens, cada personagem vai gastar 10 horas mais ou menos. Dá uns 60 horas de jogo. Acho que é muito pra um jogo daquele estilo. Acho que deveriam ser um pouco menos, na minha opinião. E como sempre é a mesma história, contada de um outro ponto de vista, acaba parecendo meio repetitivo. É uma crítica, assim, que eu faria também ao Odin Sphere. Esse aqui, pelo menos, não, cara. Esse aqui eu acho que tá bem menos repetitivo, tá mais rápido, mais dinâmico. Deve ter sido, né? Pode ser que eu tenha perdido item, sim. Qual é disso? Aê, dinossauro. Ah, tem tempo limite? Aí fica um final ruim. Ah, fazer sopa também. Sopa pra nós, né? É, fiz a sopa totalmente errada aqui. Tá, mas... não tem por que ir pra cá agora, cara. Once greatly admired by magicians as a bastion of wisdom, it now embodies all the fears Highland has of me. Olha, request. Tem um negócio pra fazer aqui, tem uma missãozinha pra fazer aqui, né? Search the bookcase of the official not to open the Eden Library. Tá. Acho. Não, mas eu acho que eu não ganhei o negócio não, cara. Eu queria. É, não ganhei o item, cara. Não, não sei que... o que houve? Toma! Gostoso ver o cara quicando. Pelo menos foi o único que sobrevivi, né? Lá o ataque do dragão. No final. Que isso aqui, hein? Ah, tá. Deixa eu ver, tem umas coisas secretas aqui. Tem uma missão que eu tenho que fazer aqui. Alguma coisa com uma com livro. Deixa eu ver aqui. Mensagem da galera. Cara, uma coisa que eu achava meio chatinha no Odin Sphere era que o jeito de você upar o personagem, sabe? Que você tinha que ficar plantando frutinha pra colher, você comia, você aumentava a vida. Aí você tinha que ir lá na loja de doce, lá na outra loja, no restaurante. Achava isso meio tedioso. Acho, creio eu que nessa versão nova eles melhoraram um pouco. Não sei se você percebeu isso também, Mikael. Ah, o final ruim, né? Não, Johnson, imaginei. The followers of Monion seem to be capturing the spirit. Tells you which path will you take? Vamos primeiro path, eu acho. The leaders had already concealed themselves, sensing your presence in the tower. Acho que aqui tem alguma coisa. A barrigada da mão é boa mesmo, hein?
que é aqui que eu tenho que fazer alguma coisa. Nada. Ah, petrify. The piece of paper reads, "You may check out a maximum of two books from this bookshelf." Então, tem que checar dois. Ah, só dois livros? Pô, mas agora como é que eu vou saber qual é? Acho que é por aqui, cara. Acho que tem uma entrada aqui. O livro que tá mais estranho aqui. Esse grande aqui, talvez? Não, não é. É, não foi. Cara, tem como entrar ali, né? Deixa eu ver qual que era a missão certa. At Mage Tower, search the bookcase of the official and knock to open the hidden library. Cara, é agora. Não tem como voltar? Você quer saber qual que é o certo? Teria a cara de ser certo aqui, hein? É, me ferrei, porque não era o livro certo, né? Pô, será que vou ter que ver isso no YouTube, cara? Boa noite aí, Cristiano Caché, né? É, realmente, cara, esse George Camitani aqui da Vanillaware fez esse jogo, né, o Dean Sphere, Princess Crown, entre outros. O cara é fodástico, né, cara? Até no, se eu não me engano, um dos Dungeons and Dragons foi feito por ele, acho, também. Ele é meio exagerado, né, mas é um exagerado maneiro. É, não sei o que eu tenho que fazer aqui, não. Deixa eu sair daqui. Ah não, eu tô com os talismã, porra. Vamos quitar a aventura. Vou mais pra frente, deixa eu ver o que tem mais pra frente. Eu não sei o que tem que fazer ali, não. Ah não, não é nada aqui não, vamos sair daqui. Eu peguei o talismã sim, ô Mikael, agora que eu vi. Não, passei de nível. You obtained the purple talisman. Viu? Peguei todos os talismãs, então. É que só aparece quando você termina, né? É um de cada lado da porta? É, depois eu tento, então. É, eu tô ligado. Eu acho que eu abri uma vez, só que nessa época eu não tinha ainda de side quest, então eu não consigo completar. Agora eu não lembrava qual que era. Tá, a placa eu cliquei, o Cristiano. Mas aí depois ele pede pra tentar dois livros. Então é um de cada lado da porta. Boa, vou tentar depois. Vou tentar agora, peraí, deixa eu pegar as coisas aqui, né? Vamos tentar agora, rapidinho. É um de cada lado, né, Mikael? Do you remember the runes that Lucane mentioned? These secret runes will open the gate to the illusionary lands. Illusionary lands. O que é isso? You recall what happened at the castle. Heidland is in a state of chaos. Of course, Bulga is trying to explain. She appears calm on the parliament is split between the princesses. Vamos saber aqui, não.
Bom, deixa eu vender aqui as coisas, né? Daqui a pouco eu vou lá. Welcome to my shop. What would you like? Acho que eu peguei coisa boa aqui, hein? Peguei só a nata. Itens nível S. Quer ver? E apesar, cara, esse mínimo aqui que eu não. O meu já é nível S, mas o meu 64, esse aqui é. É, eu não gostei não, 64. Mas eu vou ficar com o que eu tenho mesmo. Olha lá, o meu é 64-68. Ficar com o que eu tenho mesmo. Agora deixa eu ver esse outro ali. Esse é bom. Então, essa acho que eu vou vender. Que isso, cara? Welcome to my shop. What would you like? Pô, esse aqui não. Nossa, também não quero não. Esse aqui eu vou vender. Esse eu também vou vender porque não é pra mim, né? Esse aqui não dá pra usar, esse aqui é velho. Vamos reparar os itens. Deixa eu ver o que a galera tá falando. É realmente, cara. É. Esses jogos aí, apesar de serem. Aparentemente não tem nada, ser mais ação do que tudo, mas não é não, tem coisa secreta pra caramba. Até mesmo os Dungeons and Dragons lá, o Shadow Over Mistar e o Tower of Doom, cara, tem coisa secreta pra caramba, item secreto pra caramba aquilo. Vou tentar ir de novo na Mage Tower, vamos tentar abrir lá a parada. De novo. Nossa, agora é 900 dinheiro aí pra entrar ali, cara. Mage Tower. Deixa eu ver onde é que é. Esse aqui é o Mage Tower. Isso. The Mage's Tower. Once greatly admired by magicians as a bastion of wisdom. It now embodies all the fears Highland has of being caught. Pular esses caras aqui. Tchau. Tô com pressa. Ah, não é aqui também não. Esse aqui tem que enfrentar. It's my turn. It hurts. Vamos embora. The followers of Morneon seem to be capturing the spirit. Which path? Ah, beleza. Ontem eu matei a Quimera, né? Que é depois daquela área ali. Os líderes já tinham se concealed, sentindo sua presença na torre. Matar esses safados. Eita. Quem me deu dano aqui que eu não vi? Então, agora vamos ver aqui, né? Nossa cadeira. Bom, primeiro deixa eu usar isso aqui.
Cadê? The piece of paper reads, you may check out a maximum of 2 books from this bookshelf. Tá, o máximo. Então, Mikael, você acha que é um do de aquele lado ali, né? Vou tentar. Vamos lá, vamos tentar um desse lado aqui, né? Não, nesse aqui acho que não cai nada não, Mikael. Apesar que acho que a fadinha tava indicando, hein? Deixa eu ver. A fadinha tá indicando pra ir embora. Ah tá, entendi. Um aqui, né? E outro aqui. Provavelmente. Um desse lado e outro do outro. É isso? Deixa eu ver aqui que demora. Um do cada lado da porta mesmo, tá? Então deve ser um aqui. E outro aqui. Vamos lá. Vamos ver esse aqui. Que caceta. Tá, vamos ver um desse lado. Isso. Isso. É, não abriu não. É, já era. Vê o que eu fiz errado aqui, o Mikael já deve saber. Cadê? Não, na porta. Um de cada porta mesmo. Ah, é dentro da porta? Ah, tá. Eu pensei que era fora. Olha que burro. Mas é no meio, é embaixo, em cima? Cacete, vamos tentar de novo, vai, vamos sair daqui. Vamos tentar de novo isso aí. Dá zero pra ele. Só gastando dinheiro aqui pra viajar. The Mage's Tower, once greatly admired by magicians as a bastion of wisdom. It now embodies. Sai pra lá. Vai sair daqui? Não, não dá. Tem que enfrentar esses safados. The followers of Morneon, the switch path. The leaders had already concealed themselves. Tentar não fazer merda agora não. No arco da passagem, na prateleira do meio, um de cada lado, como se a passagem fosse rachada no meio. E se você segurasse dois puxadores, aquelas portas que abrem as duas.
matar as cobras aqui. The piece of paper reads, "You may check out a maximum of 2 books from this bookshelf." Então, eu pego, deixa eu ver se eu entendi. Tá, tô vendo que tem a divisão dele assim. Então eu pego um desse lado. Cadê? Né? Tem um aqui dentro da porta, né? Tem os de cima também, né? E tem esses do meio. Ah, vamos pegar um. Pegar um daqui. Não abriu não. Vamos tentar em cima então. É, não abriu não. Fiz alguma coisa errada? A prateleira central que fica no meio, um mais para a esquerda e um mais para a direita. Salve suas putas. Entrou alguém aí. Quem que é o desgraçado que entrou aí? Acho que é meu amigo que tá jogando. Salve suas putas. Na esquerda tem 2 livros caídos. Tá, tô vendo os 2 livros caídos, beleza. E na direita tem 1 livro gordo, tá, isso aí. São esses caídos e o gordo? Vamos tentar de novo, sai daqui. Eu lembro desse, acho que pode ser esse livro gordo mesmo, sabe? A direita tem um livro gordo, sim, tinha visto. Cara, o que que falou? Salve suas putas. Cadê? Tá aqui. Última vez, eu vou tentar essa vez, só. Depois eu vou fazer outra coisa no jogo. Opa! It now embodies all the fears Hydeland has of being conquered by the rebel forces which conspire against it. Vai pra lá, rapaz. Quero item não. É, tô ficando pobre. Então são esses livros caídos, né? E o Gordon, não? É isso. Beleza. Followers of Monia, the switch path. Aí, vai logo. The leaders had already concealed themselves, sensing your presence in the tower.
Ah, mas os seus rumos estão diferentes ali, né? No rio. Mabra, cadabra, nada. Agora sim vai ter que dar certo. Ficando pobre. Na esquerda que tem dois livros caídos, na direita tem um livro gordo, tá? Livro caído. The piece of paper reads, pensei que tivesse errado. You may check out a maximum of two books from this bookshelf. Tá bom. Vamos lá, livro caído. Peraí, deixa eu ver. Mas aqui tem um livro gordo, tá. São esses mesmos, cara? Isso, são aqueles mesmos. Vamos lá. Ei, diacho. Às vezes não vai, sabe? Você aperta. Ei, caramba. Isso, gordo. Acho que foi não, hein? Foi não, meu caiu. É, tá bugado isso aqui, cara. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Vou ver o que eu tenho que fazer agora aqui no jogo mesmo. Depois eu faço essa side quest isso aí, né? Não é obrigatório fazer isso agora, tá? Cara, eu lembro que eu já abri aquela porcaria. Não lembro como, mas já abri aquilo. Deixa eu sair daqui. Mas se tá mais alguém que preste aqui, talvez. Wandering One, how can I help you? Fala, Alexandre, beleza? Esse cara aqui é bom, hein? Demon Sword. Vamos pegar esse aqui. Allow. Outra não. Esse cara aqui também, velho. Só gente boa. Vou chamar essa galera aqui comigo, né? Cadê aquela personagem que eu tinha nível 34? Ela morreu, já era? Olha só, cara, morreu, já era. Tá, tudo bem. Não tem problema não, vai pegar outro desse cara aqui. Porra, não sabia não. Pode ser que seja, tem uma ordem sim. Mas vai saber, né? Pois é, outra hora eu tento. Eu quero ver aqui, deixa eu ver o que eu peguei na... Welcome to my shop. Opa, valeu, Mikael. Obrigadão aí, cara. Pela presença, meu amigo. E pela ajuda aí. Nossa, porcaria. Cara, tô sem dinheiro. Sem grana. What would you like? Nossa, eu tô muito sem dinheiro. Which one do you want? Bom, vou no Lucain lá, porque talvez ele saiba o que tem que fazer. Remember the runes that Lucain mentioned? The secret runes will open the gate to the Illusionary Land. Tem que ir nessa Illusionary Land. Did you see this rune somewhere?
Lucane says that the gate at the outskirts of town may have something to do with this rune. Oh, how can I help you? Which one? Beleza, vamos ver lá qual é. Tipo Gandalf, né? Cult Illusionary Lands. Opa, deixa eu upar um pouco aqui o personagem, né? Cadê? As habilidades. You have a request. Mais uma quest nova. Ver quanto que eu tenho aqui para upar. Só 2 pontos. Beleza. Deixa eu upar esse aqui. Beleza. Online. Ixi, travou aqui, cara. Ué, o que aconteceu? Putz, travou o negócio aqui. Já tá ruim a PSN. Então acho que são essas runas aqui, ó. Pra abrir pro Illusionary. Ah, tá. Agora vai. É. It's the rune you needed. The three special runes react with each other and connect to the illusionary lands. É, acho que esse aqui deve ser o último lugar do jogo. Vamos ver, né? You step forth into the illusionary lands. The goddess's powers of resurrection cannot reach you here. Está na entrada alguma coisa aqui, né? Deixa eu ver se eu quebro. Ixi, já tem o chefão. Agora ferrou. Esse aqui é o grande dragão. Resonating in your path. The fate of the world is literally in your hands. Go, seize the day. Nossa senhora! Pegar aqui. Vamos lá. Vou colocar o monstro flamejante aqui. Ah, pode subir aqui, rapaz. Olha que beleza. Subir aqui, tem que tacar pedra nele. Nossa, tira muito essa pedra. Nossa senhora. Nossa senhora. Não tá tirando muita vida minha não. Takeover. Ih, caralho! Sabia, era pra ficar ali, cara. Burro! Burrice mesmo. O narrador mesmo falou takeover, né? É pra ficar aqui. Ah,
Aí agora. Não vem mais pra cá, não? Ele tá destruindo o negócio ali, cara. Nossa senhora, eu tô muito errado só, ó. Ah, nem sei onde é que eu tô mais. Onde é que eu estou? Game over. Your party has been defeated. É, que nem mole não, pessoal. Makes it out. Carries your bones to the temple. Totalmente Dungeons and Dragons, né? Ah, me ferrei agora. Não tem spoiler nenhum. Isso aí, último chefe. É que nível que eu tô? Acho que eu vou ter que fazer as missões. Pra tentar pegar algum nível. Tudo quebrado minhas coisas. Sem dinheiro. Welcome to my shop. What would you like? Which one do you want? Nem dinheiro pra arrumar minhas coisas ali, velho. Tem que fazer missão. Tem jeito. Side quest. You're back. Não, aqui não. You have a request. Deixa eu ver o que tem de fácil aqui. Peixe, eu tava quase terminando, né? Open the stone entrance somewhere in the ghost ship cove. Vou tentar isso aqui. Nossa, não tem nem dia pra viajar. Vamos ver se eu fico online pelo menos. Acho que eu não fico online não. Tá muito ruim a internet. É, tem que ir nas fases aleatórias aí agora, né? Porque... Travou de novo. Cara, PlayStation, PC tá terrível. Travou. Ah, tá, agora eu tô online. Beleza. Não tem como ir porque não tem dinheiro. Tô na fase aleatória. Vê que fase que vai, né? É, caralho. Saiu de novo do online. E o jogo travou de novo.
Tá terrível, PSN. Catacumba, cara. Você que eu tenho alguma missão em catacumba? In the catacombs, stark white bones are strewn about the ground, as far as the eye can see. Pô, pra que eu não... Ah, tenho. At Castle of the Dead, Catacumba Defeat all Vampires. Menos 2 minutos. Isso, sim. Beleza, vou tentar. Vamos ver se eu consigo. The sheer number of the deceased is the only indication left of this area's former prosperity. Ai, já. Nossa, que pariu. Chato, hein? A strange knight stumbles out of the knight is muttering to which path will you take? Primeiro path. Sei. The path ahead of you is connected to the ruins of the castle colloquially called the Castle of the Dead. In olden times, whenever a girl disappeared, the locals would say she'd been called to the Castle of the Dead. Caralho, maldito zumbi, cara. O que é isso aqui? Oh, I can do that. Vai, fadinha. Agora não entendi pra que serve sua voz safada. How bothersome. Tá fogo em todo mundo. Nada. It's my turn. Done. Filthy token. You saved a village girl. You must protect her now. Beleza, eu tenho que salvar as meninas da vila, né? Vambora. Deixa eu ver como é que estão os comentários aqui. I got it.
it? Oh yeah. Oh yeah. You saved a village girl. You must protect her now. Thanks. Falta mais uma. As porcaria de aranha, né? Nossa, bom de dar, velho. Ah, aqui tá vampiro. Ah, não, depois se entrega. Ela tem que acabar com esses vampiros aí. Menos 2 minutos. Tem que ser rápido então. Vamos lá. Protect the village girl. If she's bitten by the others, she will become a vampire as well. Olá. Não dá pra ter 2 minutos aqui não, cara. Não dá 2 minutos nem a pau. Toma! Acho que não vai ver, né? Se não passou 2 minutos ainda. Vem logo, caralho! Ah, consegui! Menos 2 minutos. The kidnapped girls had been turned. They are now vampires, attacking other people. You utter a silent prayer, hoping that you have slain the last vampire. Beleza. And leave the ruins. Temos uma missão já. Nossa, é muito pouca experiência. É a fase, agora vamos pegar a recompensa da missão. You're back. You have a request. Church cover up. Olha. Olha que imagem bacana, hein? Vampire Hunter. Opa,
Essa é outra coisa. Old Captain, vou colocar isso aqui. Magic Carp, né? Tentar isso aqui também. Vamos ver o que eu tenho, vai. Vamos ver agora, né? Welcome to my shop. What would you like? Acho que tô gastando dinheiro à toa com isso aqui. Não presta. Esse é bom. Vou vender aqui as coisas que eu peguei, não presta. Welcome to my shop. What would you like? Chegar nível 30. Which one do you want? Vou vender já isso aqui. What would you like? Pra mim não presta isso. Presta isso, cara. Eu não quero, não. Parar. Agora posso escolher para onde eu quero ir. Escolha aqui do tapete mágico, talvez. You're back. Ainda não. Acho que vou usar esse aqui, Submerged Memories. Não vou agora. Vamos no Submerged Memories. Em Lost Woods. Deixa eu ver se tem outra coisa aqui no Lost Woods também, vai. You're
back. Show de tênis aqui, né? Sir Malbolt into the Vortex. Que estir entrar? Estir. Ah, dirija, né? O dentro do vortex. Que porcaria de missão é essa, gente? Mesmo, vou lá agora tentar fazer essa parada. Tá, se der certo, eu vou matar um peixe lá e ainda vou ganhar. Na verdade, pra fazer uma duas missões ali, né? Lockwood, né? Pra cá. The Lost Woods are so vast and similar looking that you quickly lose track of where you are. It is said that only the hermit who lives here actually knows the way out of this forest. Sensing a presence, you two, which path? Primeiro. You take a boat across the underground lake as the hermit advised. This seems like the safest way to leave the Lost Woods. Já que eu tenho que... Tem que ir no Vortex, né? Eu tenho que destruir um peixe. If your boat is caught by a whirlpool, it will be destroyed. Avoid the whirlpools at all costs. Okay, deixa eu destruir um peixe. Caralho, ele foi no vortex aí. Porra, tô errando o peixe, cara. Isso, consegui. Agora vamos pro vortex. Outro pro vortex. Não, quero entrar no vortex, caralho. Entrou no vortex. Uhum.
swallow a lot of water. Ah, consegui. But you are able to swim to the shallows without drowning. Vou matar o Beholder aqui, já que eu tô aqui, né? A gazer's main eye can nullify your magic effects. Beware. Pegou, não pegou, não. Legal, bichão aqui. Vai pra lá, rapaz. Uma porrada dessa me mata. Vai. Toma! Tá morrendo. É. You were able to defeat the extra-dimensional magical being known as a gazer. You were told that this was a safe route, but it appears that you may have been deceived. Voltar pra cidade. Bom, acho que agora eu vou passar de nível, hein? É, eu vou tentar enfrentar o último chefe. Mas que eu acredito ser o último chefe, né? Aham. Killer Fish. Vem quase nada. Cara, quem será que fez essa arte aí? Essa arte do Persona, velho. Sheila in the Depths. Aê, nível 30, caramba. Quanta orcs. Maior de Amazons. Pinto arma. Beleza. Ahem.
tentar enfrentar lá o cara. Welcome to my shop. What would you like? Vamos ver o que tem de bom aqui, vai. Ah, não, primeiro deixa eu ver o que eu tenho aqui. É bem bom, hein? Também é bom. Tá, agora vamos ver o resto. Welcome to my shop. What would you like? Porcaria, hein? É muita coisa que nem presta pra mim. Vou vender eletricidade. Todos aqui. Welcome to my shop. What would you like? Nada se disser para mim, né? Então vou vender. Fiquei com o mesmo dinheiro, praticamente. Dá uma salvada aqui antes de enfrentar o cara lá. Tá que salva automático, né? Mas nunca sabe. E vou escolher os personagens que eu quero, né? Também. All right. I'm ready for this. Move here. Beleza. Tá salvo aí. Acho que vou dormir daqui a pouco, pessoal. Só vou tentar uma vez lá, hein? Deixa eu só ver outra coisa aqui também. Ver se tem alguém bom pra ressuscitar. Ninguém. Só enterrar esse pessoal, então. May they rest in peace. May they rest in peace. May they rest in peace. Ah, vamos fazer a rezinha? Rezada aí. Life protection. Beleza. Isso aqui também, né? Vamos lá. Tá aqui o chefão. Bora lá. You step forth into the illusionary lands. The goddess's powers of resurrection cannot reach you here. Yeah, a deusa da ressurreição não me alcança aqui. Vamos lá, dragão, safado. The talismans are resident in your palm. The fate of the world is literally in your hands. Go,
seize the day. Caralho, toma bastante dano aqui agora, hein? E eu também. Vida. Vamos aqui pra cima, vai. Deixa eu comer uma maçãzinha. Isso. Aqui pra cima. Nossa, tá falando muito bem, cara. The dragon's breath immolates everything. Take cover. Ela tem que ficar aqui. Isso. Deixa pra lá aquilo lá. Vamos defender. Não tem como jogar nele não, né? Vamos me curar. Beleza. Chegou. Ah, dá pra matar ele, hein? Ah, invocou caveira? Isso, agora tá vindo. Vamos lá. Ele está se curando. Caralho. Vamos lá, mão planejante aqui mesmo. Nossa, pegou a vida já. Mas eu acho que vai morrer. Ele tá pegando, ele tá, hein? Nossa senhora. Já foi. Acho que zerei o jogo, hein, pessoal? The ground shaking thud that pops the clouds. The ancient dragon falls. You have returned it to its eternal sleep. The immortal dragon slumbers once again. Congratulations, hero. With your own hands, you have defeated a myth. Ah, virou um fóssil. Agora eu tenho o Dragon Scroll, né? O item. The dragon's crown lay near the ancient dragon. It was the cause of this incident, but you can make it a symbol of hope. Without the demons, this is just an ordinary crown. However, the minds of the people have ascribed great power to it. Is that amen? You kneel to offer the dragon's crown to the new queen, Vivian. The crown of the Elysian king fits her well. Dei a coroa pra princesa, né? With the legendary crown, the royal scepter and orb, none can deny her rightful ascension to the throne. The dragon's crown will be a symbol of power, inspiring fear in the hearts of any who would threaten Hydland. It represents the fact that warriors who defeated the mightiest foes reside in Hydland and will rise to defend it from any threat. Queen Vivian invites you to work at the castle. You value your freedom, so you politely decline.
Ela não aceitou trabalhar para ela. However, you vow to work for the queen whenever the need may arise. In turn, she blesses you with the royal favor for life. As you exit through the great gate, many soldiers turn and salute. You have completed a legendary accomplishment. Acho que é final mesmo. Queen Vivian would lead Highland well, reclaiming its past borders and reasserting itself as a powerful nation. The tale of the Dragon's Crown ends here. Despite accomplishing enough for myriad lifetimes, your story is just beginning. História está somente começando. Deixa eu ver o que a galera está escrevendo. Não está escrevendo nada. The dwarves had once built a great kingdom underground. Now, the few surviving dwarves lived banded together in small villages. É o final do anão, né? They were nearly exterminated by the ancient dragon, and the underground kingdom became his. The dwarves dub you the Noble Avenger and convey heroic status upon you. Your words are given incredible weight. Dwarves drink with you and dream of a great and powerful nation led by the Noble Avenger. Their hopes are rightly placed, as you will eventually lead them to glory, your name echoing throughout the halls of time. É o final do jogo, né? Virou um jogo de primeira pessoa? Troféuzinho pra ter zerado com um anão, né? Troféu pra ter pego algumas artes, né? É, agora... acho que essa live se encerra aqui, pessoal. Que a missão aqui, no caso, era zerar, né? Mas talvez eu queira platinar esse jogo, vou ver se... depois tem que zerar com todos pra platinar, né? Aí não deve fazer em live, não. Mas se não me engano, tem uma dungeon especial depois disso aí. Se eu não me engano. Basecape, quem fez a trilha sonora, né? Que é o Hitoshi Sakimoto. Pra quem não sabe, quem é o mesmo que fez a trilha sonora do Veritex, do Mega Drive. Algumas, não todas, algumas músicas. Refez a trilha sonora do Midnight Resistance, também do Mega, né? Ele fez o arranjo. Lógico, né? Final Fantasy Tactics, Ogre Battle, Tactics Ogre, Odin Sphere. Só jogão. É o Toshi Sakimoto e o Masaharu Iwata, se não me engano. Acho que o Masaharu Iwata também tá na Best Escape. Outro jogo também que tem a trilha sonora do Toshi Sakimoto é o Bad Omen, né, do Mega Drive, aquele estilo Arkanoid, né? Bad Omen ou Devilish. Se não me engano, Master of Monster também, o primeiro, né, com Toshi Sakimoto. Ah, Ikaruga também, se eu não me engano, que Toshi Sakimoto. O que mais? Radiant Silver Gun, se eu não me engano, também. Acho que sim, né? Não tenho tanta certeza não, mas acho que sim.
É grande sim, esses créditos, hein? Demora, hein? Quando o jogo foi lançado no PlayStation 3 inicialmente, no PS Vita, se não me engano, ele não era da SEGA. Depois que a SEGA deve ter comprado a Atlus, né? Agora é a SEGA Atlus. Acho que é de 2013, né, esse jogo no PlayStation 3. Essa versão acho que é de 2018, essa do PlayStation 4. Que é praticamente a mesma, né? Só muda a questão do gráfico enhanced, né? Pra 4K, sei lá. Precisa jogar no Pro. E o caso tu deve ter no PS4 normal, não tem diferença nenhuma. Não, feliz. When you glance up at the goddess statue, you notice that the image of Althina has been made anew. Ah, eu restaurei a estátua dela, tá quebrada antes. When you touch it, the goddess's voice echoes in your head. Her power returned because you defeated the dragon who stole it. Althina praises you and reveals a shocking truth. The ancient dragon you defeated was not the only one that awakened. She wishes that you would also save Jula and Vernus. With the goddess's combined powers, the seal will become stronger. They'd be able to seal the gate room permanently. Forever locking the ancient dragons in the illusionary lands. First, you must defeat the ancient dragon who has stolen the goddess Jula's powers. To accomplish this, you must gather 9 more talismans. The trials to claim these will be even more difficult. Tem que pegar mais 9 talismãs. These other ancient dragons have been awakened for much longer than the first. They will be far more formidable. Falei que não tinha zerado. Agora o máximo level. Ah tá, eu acho que o jogo é tipo um New Game Mais, olha lá. Agora tá como se fosse no hard. O nível máximo é 65. Deixa eu ver só como é que é a situação. I can go to the Colosseum from the gate. Colosseum agora. I can go to the Labyrinth of Chaos. Ah. Gather the 9 talismans to weaken the dragon. And then defeat it to restore power to the goddess Jula. Julia! Deixa eu ver aqui. Julia! Como é que é o Colosseu? Né? Que tem aqui de diferente? Tem Labyrinth of Chaos.
Pô, aqui são as mesmas fases, só que mais difíceis, né? Tá, tem que estar no nível bem ferrado pra ir nessas coisas agora. Deixa eu só ver se... Labyrinth of Chaos. Esse aqui é um negócio que tem... Só 9? Vamos ver qual é essa parada. Ih, caralho. Ah, galera, já tá tarde, eu vou encerrar a live aí. Só pra eu ver qual que era, vamos sair daqui. Acho que eu vou colocar isso aí como um sócio final, né? Isso aí, evidentemente, são coisas extras pra pessoa, quer lá, pegar mais nível, entendeu? Então eu vou só ver aqui a questão dos itens e vou encerrar a live. Welcome to my shop. What would you like? Caramba. Nossa, tô com bastante dinheiro, hein? Vamos lá, fazer a praise e tudo. Acho que eu só peguei item bom agora, hein? Pelo menos eu tô no nível 30 ainda. É boa, mas o mínimo dela que não me atrai muito. Tá beleza. Pô, não tem nada. Tem nada que eu possa usar? Não é nada. Vou arrumar minhas coisas aqui. Welcome to my shop. What would you like? Beleza. Só ver se dá pra upar aqui algum. Até pode ser alguma missão nova aqui também na quest. Isso. Nossa, missão pra caramba pra fazer. Beleza, mas. Pelo menos já deu pra ver o jogo inteiro, né? Learn skills, beleza, vamos ver o que eu posso fazer aqui. Cara, vou tentar uma que eu tava indo bem. É essa aqui. Ah, tem que estar nível 33. E essa? Tá certo, já fui aqui. Evoluída, vou salvar, né, de novo. Onde é que é esse Colosseu, vai? Acho que é pra cá o Colosseu. Ah, aqui que é o Colosseu, vai. Se eu quiser lutar contra outras pessoas. Só pra testar. You stand at the site of the ancient Elysian Colosseum. It is empty, but you can still feel the energy of the crowd. You feel as if you are ready to compete in the arena, and you fire yourself up while you wait for an opponent. Não parece ninguém, não. Dá pra lutar com... Ah, apareceu. Caralho. Ah, fogo. E caceta. Já tô perdendo.
Vai morrer. Eu não tenho vida aqui. Isso. Vai pra lá. Morri de novo. Não vou ganhar isso aqui não. Ah, cadê o cacete? Matei um ali. Não sou amejantes. Vai pra lá, rapaz. Ixi, o cara tá quase morrendo. Ai! Matou, cacete, por pouco. Tá ganhando. You lost. You fall onto the quiet Colosseum grounds. And realize that it is all an illusion. Em segundo lugar ainda, né? Ah, bacana. Ué, tanto The Gates. Tipo um Battle, sei lá. Smash Bros. Parece. Só vai finalizar aqui, pessoal. Acho que essa aí vai ser a última live de Dragon's Crown. Deixa eu ver se meus itens estão quebrados. Acho que não, né? Aqui não quebra, né? Vamos ver. 12 horas e 45 minutos? 12h50, quase 13 horas de jogo, vai. Só lá de novo, né? A gente nunca sabe. Mas tem ainda alguém me comentando. É isso, galera. Quem ficou aí, muito obrigado. E vamos ver, né? Vou fazer outras lives de outros jogos agora. Já zerei isso aqui, já deu pra ver como é que é, né? É isso. Valeu mesmo, pessoal. Vou nessa aí, então. Fui.